voltarmos a trabalhar, a dar trabalho e a fazer muita gente feliz aqui na Avenida. Ainda nem acredito bem que isto vai acontecer, mas vai. E nós preparamos um belo cartaz que vamos divulgar hoje aqui na íntegra e o espalhamento pelas várias salas e também os horários. Hoje vamos ficar a saber tudo sobre esta edição do Super Bock in Stock. Para nos introduzirmos e entrarmos com o mood do festival, vamos recordar a edição passada, a última, aqui na Avenida. Vai ser lindo, 12 espaços, 12 salas. Vamos voltar como éramos felizes em 2019, a última edição, com lugares em pé, com a sala completamente cheia, com a obrigatoriedade na troca do bilhete pela pulseira de mostrarmos o certificado de vacinação ou teste, quando forem trocar o bilhete pela pulseira, e depois voltamos a estar todos juntos em pé, com máscara, possivelmente ainda nessa altura, não sei, mas a festejarmos a música ao vivo. E isto é possível porque a Super Bock nunca nos abandonou. O ano passado fizemos o Sintonia, foi uma versão mais pequena, mas celebrámos a música. E a Super Bock connosco, o Bruno Albuquerque, responsável pelo marketing da Super Bock, para nos dar umas palavras sobre este evento. Obrigado, Luís. Boa tarde a todos. Como o Luís dizia, é de facto emocionante estarmos aqui. Esta edição do Super Bock in Stock é uma edição muito especial, porque dois anos depois a amizade está de volta aos palcos e isso merece um brinde. E só podia ser a Super Bock a brindar, porque é a marca da amizade e é a marca número um na música em Portugal. Esta edição do Super Bock in Stock é muito especial porque, e tem sido especial ano após ano, o último dos quais em 2019, como dizíamos, e é especial porque é um festival que é fora da época da altura dos festivais. É um festival que traz artistas emergentes portugueses e, por tudo isto, o Super Bock in Stock é um evento que nós acarinhamos muito. E, neste contexto, eu gostava só de deixar duas ou três ideias muito breves que me parecem importantes assinalar e que o Luís já foi dando nota. Uma delas é que os últimos dois anos foram, de facto, anos muito difíceis para todos, por causa do contexto da pandemia, mas, em particular, para todos os agentes da cultura e, em especial, os da música e do audiovisual. E, apesar do contexto difícil, a Super Bock fez questão de estar ao lado da indústria, ao lado destes profissionais, com parceiros de craveira, como é o caso da Música no Coração, e que nos ensinou também coisas muito importantes, como a atitude otimista, e que o Luís personifica de forma exemplar, e de resiliência. E foi por isso que a Super Bock apoiou, não ficamos parados, não baixamos os braços, e em conjunto tivemos um Em Sintonia, que foi talvez o maior evento de música que se realizou, talvez mesmo o maior evento que se realizou em 2020 em Portugal, e que serviu também de mote
para não deixar desapoiados os profissionais, todos os profissionais desta indústria, não só os artistas, como também os técnicos e todos aqueles que intervêm nestes meandros. Esse foi um momento muito importante e que o Luís já assinalou. Mas nós não ficamos por aqui. Nós demos o nosso apoio também à União Audiovisual e houve muitas ações, até com o envolvimento dos colaboradores da própria Superboc. Eu relembro apenas e gostava de assinalar que de uma forma humilde, mas com muita vontade, nós revertemos receitas de produção de cerveja, da nossa cerveja de Natal, em favor da União Audiovisual, e foram promovidos ciclos de conversas, de conferências com artistas portugueses, cujo propósito era falar e discutir os temas, porque naquele contexto era muito importante falar das dificuldades e dos desafios que o setor então estava a passar e que continua a passar, mas também para dar o mote e estimular mais apoios para esses profissionais. Portanto, foram anos difíceis, mas em que, em conjunto com os nossos parceiros de referência, não deixamos de os apoiar. E no Superboc em Stock, vamos dar sequência a esses apoios, e vou dar só apenas aqui um exemplo. No âmbito das nossas ações de sustentabilidade, em particular com os nossos copos reutilizáveis, dos quais nós fomos pioneiros em Portugal no âmbito dos eventos, aquelas pessoas que entenderem levar os copos para casa, mais uma vez, a receita ou o valor associado à calção desses copos vai ser entregue na íntegra à União Audiovisual e, desta forma, continuar a contribuir para aqueles que são os desafios que o setor vai ultrapassar. Vamos também, e porque isto é um contexto de amizade, é um contexto também apropriado para que os amigos se voltem a reunir em redor de um tema tão nobre e deste evento que é tão importante para a cidade, vamos ter ativações destinadas a estimular experiências que vão ajudar os amigos a não se esquecerem, a terem experiências únicas no âmbito deste contexto. Portanto, termino da mesma forma que iniciei, dizendo que a amizade está de volta aos palcos e que isso merece um brinde. Já vamos brindar. Já está aí muito super rock pesquinho. Então lá vamos. Eu vou, antes de passar aqui à apresentação do cartaz, dizer-vos que no final da apresentação vamos ter aqui um showcase com o T-Rex, vai fazer parte também do festival. É um momento que eu aguardo com muita expectativa. Sou fã do T-Rex e, portanto, vamos ver se ele está aí para falar. Vamos então começar. Eu proponho que todas as pessoas que quiserem vir ao Superboc em Stock vão ao site ouvir as músicas, porque há muito artista novo, não se conhece, e depois mais tarde vão estar nos palcos principais dos grandes festivais. Por aqui começaram já muitos, eu tenho uma lista enorme de artistas que começaram por aqui. E façam cada um de vocês o vosso programa, para não perderem muito. Hoje são 3, 4 músicas em cada sala, e para poderem ouvir o maior número possível. Começando de cima para baixo, de São Jorge até à Estação do Rocio. No São Jorge, na sexta-feira, dia 19 de novembro, vamos abrir com a Nena, uma jovem cantora portuguesa, que já vai com 2 milhões de visualizações no YouTube. Lançou uma canção, As Portas do Sol, que puseram a tocar em tudo o que é rádio. O álbum está a sair, com produção do João Só. O próprio João Só vai participar do concerto. A seguir, a Mira May é uma jovem, talentosa britânica. Ela nasceu na Argélia, mas vive em Londres e é soul do melhor que há. No São Jorge vai ser lindo. E no sábado, a Charlotte Ossi, temos lido muito sobre ela, que a BBC Radio 1 está tudo louco com esta miúda. De facto, ela tem uma voz fantástica, é um pop alternativo que vai de certeza bater e vai crescer muito. Depois, essa noite, Priya Raghu, da R&B
com ascendência do Sri Lanka, viver em Londres, vai ser um grande momento. Ela que já gravou com os Jungle, por exemplo, que pisaram este palco também no Super Walkinstock. Está tudo ligado. Ainda no São Jorge, na Sala 2, vamos ter o I.M. Kennis, o vencedor do concurso que a Superbock Unlock organizou. Eles são os vencedores, têm uma grande banda. Vamos ver se cabem todos no palco, porque de facto é um hip-hop nacional muito bom, com muito futuro. E nessa mesma noite, a Sol Luna, muita gente não conhece, isto foi uma... não ia dizer cunha, mas não, foi uma ajuda do Dino Santiago. Ligou-me a dizer, Montes, queres conhecer a nova Georgia Smith portuguesa? Ela, para além de ser linda de morrer, canta muito. Se puderem, Sol Luna é uma afilhada do Dino Santiago que merece a vossa atenção. No São Jorge, no sábado, temos a Lila e a Cláudia Pascoal, que muita gente já conhece, depois da loteria da Eurovisão. Vai ser também um grande momento. É uma aposta da Universal, que é uma jovem cantora. No fundo, o Super Walkinstock é para isto mesmo, para lançar artistas novos para o futuro. Depois, à frente de São Jorge, temos o Tivoli, BBVA, com o grande, que ele está por aí, o Tomás Valenstein, que se teve a coragem de fazer um disco a solo e, portanto, vamos ouvir o recital do Tomás Valenstein na bonita sala do Tivoli. Vai ser um momento muito bonito, com boa acústica, para ouvir a voz e o piano do Tomás Valenstein aqui no Tivoli. A fechar, o rock dos Ice Age. Aqueles que dizem que o rock está a acabar, isto é uma boa prova de que eles estão bem vivos. Os dinamarqueses Ice Age. No dia a seguir, vamos ter festa no Tivoli. Vai abrir com Mateu Matou, com vários convidados. Eu lembro que, para quem não conhece, Bateu Matou é uma banda de baile com três bateristas. Eles estão aí. O Kim Albergaria, dos Paus, o Ivo Costa, que tocou muito com a Sara Tavares, e o Riot, o homem dos Buracas São Sistema, que se juntaram e convidaram também o Herbert Marques dos HMB, Favela La Croix, Securu Finchado e Pité Mega Drive, dos Mega Drive, o Pité dos Mega Drive. São vários convidados, eles dizem que se calhar ainda vai haver mais surpresas, vamos aguardar. Eu acho que o Tivoli vai abaixo com o concerto dos Bateu Matou. Depois, a festa continua com a dupla David e Miguel, com um dos discos aclamados pela crítica e que, de facto, ao vivo funciona muito bem. Vai ser festa para dançar, para darmos a volta em filas e ao Tivoli. Vai ser forte. À frente, temos o Bloco Mosh, o Capitólio. Já é uma tradição, a Mosh é o patrocinador desta sala, que é uma sala dedicada inteiramente ao hip-hop. Vamos ter o nosso T-Rex, que daqui a pouco vai fazer aqui um pequeno showcase. Vai estar cheinho. Depois, uma nova estrela inglesa, Jelani Blackman. Devem ouvir com atenção. Este miúdo, tudo indica, vai ser grande. E depois, uma que já começa a ser enorme, que é a Lava La Rue, vai fechar a noite aqui da Sala Mosh, do Bloco.